Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar Movimento Espírita em Foco. Apresentação Cláudia Dutra. Alô você, amigo e companheiro da Rádio da Fraternidade. O programa Movimento Espírita em Foco, projeto Tempos de Recomeçar, está no ar. E nós estamos aqui nos encaminhando para o finalzinho desse projeto, que, como já falamos várias vezes com vocês, teve um objetivo. Nesses 50 anos da Rádio da Fraternidade, dá a vocês a oportunidade de conhecerem um pouquinho mais sobre os nossos programadores, para além das pautas dos programas que eles apresentam. E já trouxemos vários deles aqui. Hoje chegou o dia de trazer um que é muito amado por todos vocês. É uma pena que esse programa, vocês estão nos vendo, mas é um programa gravado por motivos profissionais. Mas vocês vão poder conversar conosco no chat, que ele vai ser aberto já já, para que você mande mensagens, que vão chegar a Eduardo, vão chegar a todos aqueles que precisam receber, porque é muito importante o estreitamento desses laços entre a família Rádio Rio de Janeiro e você, família espírita que nos apoia. Nós escolhemos aqui, antes de conversar com o Eduardo, nós escolhemos uma página aqui do César Braga Saíd, do livro Crescendo com Você. E por que nós escolhemos esse livro que vai nos acompanhar até o dia 29 de outubro, que é o dia do último programa desse projeto? Porque realmente a Rádio Rio de Janeiro cresceu. E cresceu muito. Nós poderíamos dizer que ela é uma senhora de 50 anos? Que nada. Nós estamos no século XXI e com 50 anos, dizem os entendidos, que são os novos 30, 20, alguma coisa. E a Rádio Rio de Janeiro está assim, plenamente no século XXI. Então vamos ver o que nos diz o César Braga Saíd aqui nessa página chamada Continuidade. Tente concluir seus projetos e iniciativas. Há pessoas que iniciam diversas tarefas e, lamentavelmente, não conseguem concluí-las. São projetos de aperfeiçoamento profissional, de mudança na vida afetiva, de vinculação a uma denominação religiosa, de dedicação a uma instituição sem fins lucrativos, a uma causa, enfim, qualquer projeto. Quando empreendemos algo, a perseverança deve ser o principal mote a nos acompanhar. Não basta apenas que a ideia seja luminosa e que os recursos estejam disponíveis. É fundamental saber aonde e como desejamos ir e não desanimar. Mesmo porque o desânimo pode ser momentâneo, pode representar um sinal de que precisamos rever algo, alterar o curso e não propriamente um indicador de fracasso. Iniciar algo não é tão difícil. Difícil é continuar e concluir aquilo que se iniciou. Somente podemos avaliar com clareza nossos erros e acertos, limites e possibilidade, continuando a fazer aquilo que sonhamos e desejamos. Por isso, insista. Insista com a iniciativa de tolerar e compreender alguém. Continue depositando confiança em Deus e fazendo parte daquilo que lhe compete com todos, com a família, com os amigos, com o trabalho. Perseverar na prática do bem é o nosso melhor desempenho, mesmo que nós estejamos recebendo indiferenças e compreensões. Siga acreditando no seu potencial, na sua capacidade, e tudo o de melhor vai acontecer. César Braga acertou, né? Rádio Rio de Janeiro. Você está ouvindo Movimento Espírita em Foco. Apresentação Cláudia Dutra. A rádio entrou no ar há 50 anos, a completar agora no dia 30 de outubro. O ano era 1971 e muitas dificuldades tiveram que ser vencidas para que a continuidade daquela ideia pudesse acontecer. Estamos aqui. Jubileu de ouro da Rádio da Fraternidade. Pessoas novas nos microfones? Sim. Pessoas novas nas técnicas? Sim. Mas a ideia continua sendo a mesma: divulgar a doutrina dos Espíritos. E muitos fazem isso de forma excepcional. Um deles está aqui agora conosco. Quem não conhece Eduardo Araújo. Eduardo, boa tarde, bem-vindo ao Movimento Espírita em Foco. Eu não me recordo se essa é a primeira vez que a gente bate um papo dentro do programa. É, também não me recordo exatamente. É, né? Eu creio que sim. Olha só, eu já estou aqui desde 2007. E essa é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de falar com uma voz tão conhecida do público, tão amada, tão buscada como Eduardo Araújo. Boa tarde, bem-vindo. Uma alegria estar aqui, Cláudia. Eu cheguei 7 anos depois de você, cheguei em 2014. E é uma alegria, né? Eu acompanhava o seu programa, sempre acompanhei. Aliás, todos os programas da rádio, né? Porque muitos de nós que estamos aqui, nós éramos ouvintes da rádio. Sim. Antes de sonharmos em um dia estarmos sentados aqui. Exatamente. Nesse estúdio, falando nesses microfones. Então eu acompanhava todos os programas como ouvinte comum, aprendia muito doutrina espírita, né? O tempo todo escutando a Rádio Rio de Janeiro. Só que agora você está aqui, não só atrás dos microfones para 2 programas, né? Analisando os Fatos e... É, na verdade são 4, né? Olha, eu estava pensando no Analisando Fatos e o Debate na Rio, mas quais são os outros dois? Não, então, nós temos esses que são ao vivo, né? Que é o Debate na Rio ao meio-dia, de segunda-feira, e o Analisando os Fatos ao meio-dia de terça-feira. Na própria segunda-feira eu estou junto com a Maria de Fátima Miranda às 17 horas com o programa Momentos com Joana de Ângelis. Na terça-feira estamos junto também com Maria de Fátima Miranda e o Paulo Renato no programa Luz na Penumbra, com estudos do Livro dos Médiuns. E na sexta-feira, o programa Luz na Penumbra, com estudo da obra que é o Espiritismo, às 21 horas com a Luísa Guigino. E depois de tudo isso, ele ainda é um dos diretores da casa. Na verdade, é o diretor de programação, responsável por todos nós que estamos aqui colocando a nossa voz a serviço da divulgação espírita, a serviço da Rádio Rio de Janeiro. Então, eu vou te fazer a pergunta que eu faço para todo mundo. Qual é a história? Você disse que era ouvinte. Outras pessoas têm outras histórias diferenciadas. Qual é a história de Eduardo Araújo com a Rádio Rio de Janeiro? Antes de falar da história, só para fazer um adendo, né, que eu sou diretor de programação, mas a nossa diretoria, ela faz parte, a gente trabalha em conjunto, inclusive a Cláudia é uma grande colaboradora da diretoria de programação, sempre trazendo ideias, novos programas, parcerias. Então isso é uma coisa que é muito legal hoje em dia na rádio, porque a gente não trabalha sozinho. Então, quando a gente acerta, o mérito não é só do Eduardo, e quando erra também não é só do Eduardo. É tudo compartilhado. Mérito e demérito é nosso. É nosso, entendeu? Até porque a diretoria de programação é uma diretoria muito complexa, né? Ela é cultural e de programação. Então, todo programa que a gente vai colocar no ar, toda ideia nova, essa ideia é levada primeiro à diretoria. A diretoria vai avaliar se está bom, se não está bom, vai sugerir, dar ideias. E a Cláudia sempre é uma das pessoas que eu gosto sempre de ouvir em relação a novos programas. Aliás, ela sempre traz ideias também. Muitos programas novos que temos aí hoje, programas de sucesso na rádio, foi através da colaboração aqui da nossa querida Cláudia Dutra. E aí, falando como é que eu cheguei aqui, né? São coisas de Deus mesmo. A minha história aqui, ela realmente é impressionante e envolve um personagem, né, que é extremamente conhecido, que a maioria das pessoas chegou aqui através deste personagem, que se chama Gerson Simões Monteiro. Eu comecei a ouvir a rádio, eu devia ter 18 anos, por aí. Eu vou fazer agora em outubro, praticamente junto com a rádio. A rádio faz 50 anos e eu faço 45. No dia 27 de outubro, no dia 31, estaremos comemorando os 50 anos da rádio. Quase que eu fiquei ali juntinho. E logo quando eu conheci o Espiritismo, eu fui estudar num centro no bairro de Bom Sucesso, a congregação Espírita Oswaldo Cruz. E lá, logo me engajei no grupo jovem, estudando. Eu sempre gostei muito de estudar a doutrina espírita. Eu lia livros compulsivamente. E algum amigo do centro falou: "Você sabia que nós temos uma rádio que divulga o espiritismo?" Eu falei: "Poxa, que legal, que rádio é essa?" E aí ele falou: "A Rádio Rio de Janeiro, é só você colocar em 1400 kHz. Você vai escutar espiritismo 24 horas por dia. E você que está com essa sede de aprender..." Eu fiquei maravilhado com aquilo. Aí eu liguei na rádio e comecei a entrar em contato com os programas, com os programadores. E eu estudava a doutrina espírita, eu adorava Luz na Penumbra, porque tinha o estudo sistematizado da doutrina. O tempo foi passando. E quando foi no ano de 2014, Eu já muito ativo no movimento espírita, né? Já tinha se passado muitos anos, né? Entrei com 18, né? 2014, nem lembro que idade eu tinha exatamente, mas bem mais velho. Eu comecei a me engajar muito no movimento espírita, era antiga UZERJ, tinha os conselhos, né? Agora são os seus. Agora são os seus. Naquela época era o 17º conselho, que é a região do centro que eu frequentava, né? Que depois do Oswaldo Cruz eu fui para Maria Madalena, do Maria Madalena eu fui para a União Espírita Carlos Chagas. E eu fazia parte do conselho da nossa região, o 17º conselho, que ele abrange a Leopoldina e a Ilha do Governador. E naquela época estávamos tendo algumas dificuldades dentro do conselho, algumas discordâncias que não vem agora ao caso aqui relatar. E as pessoas me pediam que eu tinha que me posicionar, que eu tinha que ir para as reuniões. E eu nunca fui uma pessoa de gostar de polêmica. Eu não gosto. Quem me assiste nos programas sabe o meu pensamento em relação a polêmicas. Kardec diz que isso não é bom, Jesus coloca para a gente que não é esse o caminho, então eu prefiro não entrar em polêmicas. Mas a pressão era muito grande de que eu tinha que ir, porque eu representava a casa, eu tinha que me posicionar, E aí me veio na mente o quê? Procura Gerson Simões Monteiro. Aquilo foi uma intuição espiritual, tenho certeza. Eu estava ouvindo o programa Respondendo aos Ouvintes, o Gerson falando, e veio na minha mente, procure ele. Procure ele que ele vai te orientar do que você deve fazer. E o Gerson era aquela pessoa que ele recebia todo mundo. E eu vim na rádio. Eu sabia que ele estava sempre aqui, sabia os horários dele todinho, das gravações, dos programas ao vivo. E aí eu já tinha encontrado com o Gerson em eventos. Ele já me conhecia de vista, mas nunca tínhamos nos falado. Cheguei aqui, o porteiro me atendeu e eu perguntei assim, será que o senhor Gerson Monteiro poderia me receber? Aí ele ligou para o Gerson falou assim, tem um rapaz aqui, queria falar com o senhor, ele é da instituição tal, e o Gerson prontamente pede para subir. Aí eu, opa, que sorte, subi. E aí fui falar com o Gerson. Cheguei na sala do Gerson, lá, sala da presidência da rádio, falei, gente, quanta honra me receber aqui. O Gerson é uma pessoa extremamente acolhedora. Assim, porque a gente escuta a pessoa no rádio, a gente coloca ela num patamar como se ela fosse alguém completamente diferente. E ele se mostrou das pessoas mais simples que eu já conheci. E aí me recebeu, e aí meu filho, o que eu posso te ajudar? Aí eu contei para ele. Ah, Gerson, eu vim aqui lhe pedir uma orientação, expliquei a história, tá havendo uns problemas lá no nosso conselho. E eu não sei que posição tomar. Ele falou, ó, meu filho, não se meta com isso. Não se meta em polêmicas, são histórias antigas, isso só vai lhe gerar desgaste. Aí me deu todas as orientações, aquilo me deu um alívio. E aí eu já estava feliz, já ia para casa. Aí era perto da hora do almoço, o Gerson falou assim, almoça comigo? Ou era um café ou era um almoço, sempre. Eu falei assim, eu não acreditei, o Gerson está me convidando para almoçar. Eu falei, claro, Gerson. Saímos da rádio, fomos para um restaurante pequeno que tinha aqui, quase em frente à rádio. E aí, no almoço, ele começou a me fazer um monte de perguntas. O que é que você faz da vida, Eduardo? Eu falei, eu sou psicólogo. Ele falou, ah, você é psicólogo? E aí começou a me perguntar de espiritismo. Ele, conversando, almoçando e conversando. Ele queria me testar, ele queria saber o que eu conhecia de espiritismo. Ele me perguntou muitas coisas polêmicas dentro da doutrina. O que é que você acha disso? O que você pensa sobre isso? Tá, algumas coisas a gente concordava, outras discordava, mas quando eu discordava dele, eu mostrava por que eu estava discordando. Não, Gerson, mas segundo o livro tal, o espírito tal, e ele ficou me olhando tal. No final do almoço, ele falou assim, você é psicólogo, né? Eu falei, sou. Ele falou, você sabe que eu estou apresentando um programa que é o Ouvindo Você, que vai ao ar todas as sextas-feiras, hoje, no horário de 12h30, com o Valdenir. Na época, ele falou, o programa é apresentado pelo Valdenir Cruz, mas o Valdenir está em viagem, já faz algum tempo, a trabalho. E eu estou com a responsabilidade de apresentar esse programa. Eu falei, não, eu adoro esse programa, é fantástico, tal. E realmente eu sempre gostei, porque era uma área de interesse, né? Psicologia, psiquiatras, na visão espírita. E ele falou, inclusive esse programa, Ouvindo Você, Eduardo, ele foi uma sugestão de Dr. Bezerra de Menezes. Foi uma inspiração para que nós tivéssemos um programa para ouvir as pessoas, ouvir os seus dramas, emocionais, as suas lutas e levar palavras de conforto através da orientação da psicologia com a visão espírita. Eu falei, não, é fantástico, eu amo esse programa. Ele falou, que bom que você gosta, porque você é o próximo convidado. Bem a carinha do Gerson. Gente, vocês veem o que é a vida. Eu vim pegar um conselho com ele. Como é que a espiritualidade conduz as coisas? E aí eu falei, Gerson, mas eu nunca falei no microfone, Gerson, eu não tenho nem ideia assim. Mas você não faz palestra? Eu falei, faço, mas é diferente, ô Gerson, é uma rádio. São milhares de ouvintes. Não, meu filho, fica tranquilo. Vou fazer o seguinte, ó, eu vou te dar o tema, você prepara, você olha bem, assim, estuda, fala o que a gente está conversando aqui, você... E eu vou te ajudando durante o programa. Eu não tinha como dizer não. Bem próprio dele. Eu não tinha como dizer não. Fiquei com medo, né? Eu falei, meu Deus do céu. Mas ele foi tão carinhoso, muito, tão paternal, que não dava para dizer não para aquele homem. Era muito difícil dizer não para ele. Não dava, era impossível. Aí eu vim. Eu guardo essa foto até hoje com carinho. Depois eu até passo para a Cláudia, para ela disponibilizar. Vamos divulgar aí. É uma foto, é uma das pouquíssimas, se não for a única foto que eu tenho com o Gerson. É ele sentado aí, onde está a Cláudia, e eu sentado aqui, com a minha folhinha, eu preparei tudo bonitinho. E aí sentei, fizemos o programa. Foi em novembro de 2014, se eu não me engano. Minha esposa estava sentada aqui atrás, para dar apoio moral. É, minha esposa é jornalista. E aí fizemos o programa, tudo tranquilo. É, no final ele me olhou, como o Cláudio está me olhando. Aí falou assim, gostei, chefe, gostei. Quando ele chamava de chefe, então era uma coisa, uma loucura. Gostei. Né? Aí eu falei, graças a Deus, ele gostou. Ele gostou. E aí eu fiquei feliz e tal. Aí ele falou a frase que me assustou. Você vai voltar. Eu falei, ai meu Deus, onde é que isso vai dar? E assim aconteceu. Ele começou a me chamar novamente, ao Ouvindo Você. Logo, rapidamente, ele passou a me chamar para o Debate na Rio. Aí eu fiquei mais assustado ainda, porque o Ouvindo Você era um programa que tinha um convidado, que era um psicólogo, e acabou. O Debate na Rio era o programa que era o programa principal da rádio, né? Que era o programa que mais atraía, o horário, tudo, o Gerson comandando, na segunda, na quinta, e com grandes convidados, sempre, pô, Nádia do Corto Vale... Enfim, eu falava, meu Deus, como é que eu vou falar do lado de Nádia de Couto Vale? Como é que eu vou falar do lado de seu, enfim, a Luísa Guigino? Eu fiquei apavorado, falei, Gerson, Debate na Rio já é demais para mim. Ele falou, que isso, chefe, fica tranquilo, você vai gostar. A gente interage, é bom porque você não vai ser só você falando. Então fala, era um Gerson e mais dois ou três sempre, né? E aí eu comecei a participar do Debate na Rio. Já estava achando demais. Aí ele veio com a maior surpresa de todas. Estávamos conversando na rádio e ele falou assim, eu estou com um problema sério, Eduardo. Nosso companheiro João Aparecido, ele não vai poder dar continuidade à gravação do programa Luz na Penumbra com os estudos do Livro dos Médiuns. Eu falei, que pena, porque o João é tão bom, apresenta tão bem. Ele falou, não, mas eu estou com uma solução que eu acho que é perfeita. Eu falei, qual solução? Ele falou, você vai assumir o programa. Era assim. Ele sempre foi assim, né? Era assim que funcionava. Todo mundo chega num espaço como esse, porque, falando para vocês, amigos queridos, 50 anos de uma rádio que tem um objetivo específico e um público direcionado, embora esse público hoje ele seja pulverizado por várias filosofias religiosas, ou quem não tem religião nenhuma, mas gosta de ouvir a Rádio Rio de Janeiro, mas é um público. Né? Eu tenho um objetivo. E o Gerson, ele tinha uma visão extraordinária daquilo que podia funcionar ou não. Mas, na verdade, a gente sabe que o que funciona é sentar aqui e falar com o coração. É. Se esforçar, como você sempre foi esforçado, ser responsável para estudar, porque não se pode falar de doutrina espírita sem estudar doutrina. Ele sempre falava isso. Nós não temos que achar coisa alguma. Quem tinha que achar já achou lá atrás. Encontrou as respostas, encontrou o direcionamento e nos deu, nós damos continuidade. E aí você citou uma coisa muito interessante, Debate na Rio. É um programa extraordinário, mas o mundo vem sempre sofrendo injunções que obriga qualquer meio de comunicação a se adequar e se adaptar. Então vamos falar do debate na Rio hoje, porque existe algo, por isso a Rádio Rio de Janeiro é tão importante, que a maioria das vezes nós não percebemos. Hoje, o mundo não é igual ao que era 50 anos atrás. Eu não tenho certeza quando foi que o debate na Rio começou, mas havia outras formas de visão da vida e da religião quando esse programa começou. Hoje nós temos um espaço de comunicação, que é essa comunicação globalizada, que afeta o mundo inteiro, em que todo mundo, mesmo que não saiba, tem acesso a tudo em matéria de informação. Como é que você vê o debate na Rio hoje? É muito interessante para falar do debate na Rio, eu tenho que falar do que aconteceu depois, que foi muito difícil para todos nós. O Gerson depois ainda me convidou para apresentar o programa Analisando os Fatos, em substituição ao Jadiel João Batista de Oliveira, que foi outra grande responsabilidade, foi presidente da nossa fundação, que fazia o programa junto com o Djalma Santos, que é um ícone da rádio. Os dois não estavam podendo apresentar mais o programa e eu passei também a apresentar, a convite do Gerson, o Analisando os Fatos. Pouco tempo depois o Gerson fica doente. E eu fui com ele, né? Ele foi para o hospital, no dia seguinte nós fomos ao hospital com a Maria de Fátima Miranda também, nós fomos juntos, até ele estava muito descontraído, apesar da gravidade da situação. Ele falou que ia fazer uma cirurgia no dia seguinte, e aí nós ajudamos ele a almoçar, ele almoçou tudo, comeu bem, estava feliz, brincou. Depois chegou o Aloysio lá no hospital, foi um dia legal. E aí foi a grande surpresa quando o Gerson, acho que já intuído do que poderia acontecer, a gente não queria isso, a gente rezou muito, pediu a Jesus que não acontecesse, mas eu acho que ele, precavido, ele deu orientação, na época, ao nosso diretor Marcos Demário, e que ele falou: olha, o Marcos, na minha ausência, o debate na Rio vai ser apresentado às segundas-feiras pelo Eduardo. Aquilo me assustou profundamente. E às quintas-feiras você, Marcos, vai ficar apresentando. Ele dividiu. E quando eu fui comunicado, eu confesso que eu fiquei assim: meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Como é substituir? Gente, pelo amor de Deus, quem é o Eduardo? Né? Sentar aqui para fazer o debate na Rio de segunda-feira no lugar de Gerson Simões Monteiro. Isso durou 7 meses naquela angústia, querendo saber notícias, o Gerson vai melhorar, o Gerson vai voltar, até que o nosso companheiro, né, Jesus, chamou ele para trabalhar pela rádio, mas do outro lado. E aí estamos nós aqui no debate na Rio até hoje. Acho que é melhor deixar a tua resposta para o segundo bloco. Uma coisa interessantíssima sobre esse relato do Eduardo é o seguinte: o Gerson, quando, né, realmente precisou se hospitalizar, alguns ouvintes já sabem, outros não, essa decisão foi praticamente tomada de ir ao médico. O Gerson estava aqui na rádio, numa reunião de conselho. E uma frase que ele falou para nós que nos aproximamos, na hora que ele acabou a reunião, ele fez uma reunião maravilhosa, ele sentou-se no canto para conversar com o doutor João, né? E aí ele virou para todos nós, que já éramos à época, né, da diretoria ou conselheiros, e falou: eu trabalhei até o último dia. Claro que nós ficamos impactados com aquela frase do Gerson, estávamos contando que não fosse, mas foi. Só que ele estava falando de trabalho físico, porque essa fala do Eduardo já se provou que não precisava ter, né, o receio, porque não é substituir, que cada ser humano é único, mas é dar continuidade com a mesma qualidade, que é isso o que você faz. Você deu continuidade a um trabalho apresentado pelo Gerson, da maneira que o Gerson era como pessoa, como espírita, e hoje você faz um debate na Rio com a face do Eduardo, que não decaiu em qualidade em nada, e que mostrou aos ouvintes que a Rádio Rio de Janeiro realmente ela não surgiu à toa no cenário dos meios de comunicação, né? Lembrando aí a nossa querida Sueli também, que já nos olha do plano espiritual. Qualquer coisa, qualquer situação que surja no plano físico hoje, pode contar que já estava há muito tempo planejada e já existia no plano espiritual. Então ele já estava apresentando já o debate na Rio, Analisando os Fatos e qualquer outra questão para os nossos amigos desencarnados, que continuam estudando conosco. Mudam de plano, mas não mudam as necessidades. Não sai daí não, fique conosco. Nós vamos para um pequeno intervalo comercial que passa rapidinho É bem rápido mesmo e nós voltamos já já. Você está ouvindo Movimento Espírita em Foco. Apresentação Cláudia Dutra. Estamos de volta, não falei que passava rapidinho. Antes de voltarmos a palavra com o Eduardo, eu quero falar uma coisa muito importante. Eu considero importante para vocês. Quando nós falamos em comemoração de 50 anos, é porque na realidade são... Se pensarmos em gerações que se conta de 10 em 10, são 5 gerações de adultos que se tornaram maduros, que ficaram mais envelhecidos, alguns que continuam conosco, outros que retornaram ao plano espiritual. E esse plano que interage um com o outro, a vida física e a vida espiritual, demonstra o apoio que essa rádio, que a Fundação Cristã Espírita Paulo de Tarso, mantenedora da Rádio Rio de Janeiro, tem diante desse público, principalmente do público do movimento espírita. E nós estamos comemorando esses 50 anos fazendo algo diferente. Talvez vocês que estejam aí nos ouvindo pensem que a responsabilidade da Rádio Rio de Janeiro estar no ar durante esses 50 anos tenha sido daqueles que aqui estiveram ocupando espaços administrativos, como programadores, como técnicos, como apoiadores, e na verdade sempre foi dividido. Por isso nós vamos propor aqui, vamos lançar aqui, justamente aqui no programa com o Eduardo, o nosso slogan do Jubileu de Ouro. Abrace a Rádio Rio de Janeiro, porque os próximos 50 anos, em que talvez fisicamente muitos de nós não estejamos mais aqui, dependem de você. Dito isso, passando, né, esse bastão, não abandonando nem trocando, mas é uma corrida com vários participantes. Então, passando esse bastão para vocês, que os próximos 50 anos dependem de você, nós retornamos aqui com o Eduardo. Eu quero que ele conclua como é que ele, que é um ouvinte da rádio, ele não foi ouvinte, ele é ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, vê o debate na Rio, e depois eu gostaria que você falasse também sobre analisando os fatos, porque são fatos marcantes, que chamam a atenção de todos os espíritas ou qualquer filosofia que a pessoa professe, e que são analisados aqui por Eduardo e equipe. Então... O debate na Rio, né? O Gerson, ele dava uma cara toda especial ao debate na Rio. Era um momento diferente da rádio, porque nós não tínhamos essa força que nós temos hoje com as redes sociais. O Gerson já tinha, com um esforço fantástico, conseguido colocar a rádio na internet. Então, já era possível a rádio ser acompanhada não só pelos 1.400 kHz AM, aqui no Rio e Grande Rio, mas ela já podia ser acompanhada em todo o Brasil e pelo mundo quando nós fizemos o nosso site, que foi um esforço aí que o Gerson comemorou muito. Mas a nossa interação ainda era muito limitada, porque nós ficávamos restritos ao telefone. Pouco tempo depois do Gerson partir, começou a ganhar muita força o WhatsApp. E ele chegou a pegar o WhatsApp, mas ainda muito inicial. E hoje em dia eu fico imaginando, ele já foi visto aqui na rádio espiritualmente algumas vezes, eu fico imaginando como ele deve estar feliz. Com certeza. E como ele fala assim, meu Deus, por que eu não estou sentado ali? Porque ele ia adorar a quantidade de participações que tem. Então o debate na Rio, ele acabou ganhando algumas mudanças, não muito profundas, mas eu procurei seguir o foco que o Gerson pedia, que é exatamente o que a Cláudia falou. Ele dizia assim, Eduardo, sabe o que eu gosto de você? Você prepara, você não vem aqui falar a sua opinião, você vem falar aqui aquilo que os espíritos estão dizendo. E eu guardei muito isso. E a gente hoje em dia tenta dar um foco bem doutrinário ao programa Debate na Rio. Tanto é que eu começo dizendo, diferente do Gerson, que ele falava em jornalismo espírita interativo, eu falo, esse programa tem por objetivo trazer os temas doutrinários da obra de Allan Kardec, de forma que possamos aprofundar os nossos conhecimentos em torno da doutrina espírita. Não há como conhecer doutrina espírita sem conhecer Allan Kardec. Ele é a base fundamental do espiritismo. Você pode ler o que você quiser, mas a base tem que estar ali. Se tiver contra o que está na obra de Kardec, aí eu sigo o conselho de Emmanuel a Chico Xavier, que eu sempre falo aqui. O Emmanuel chegou para o médium Chico Xavier e disse, Chico, algum dia, se eu ou qualquer outro espírito, através de você, disser qualquer coisa que vá contra a obra de Allan Kardec, né, que é a obra dos espíritos superiores, e contra o Evangelho de Jesus, me esqueça. Então essa é a nossa grande base. Então a gente, o debate na Rio hoje, ele é um debate sobre temas doutrinários, que na verdade os temas doutrinários são os temas da nossa vida. A gente vai falar sobre diversos assuntos, reencarnação, vida após a morte, comunicabilidade dos espíritos, existência de Deus. E aí a gente pega a codificação de Kardec, é uma infinidade de temas. A gente pode falar sobre o grão de areia e o pingo d'água dentro da obra de Kardec. E então tem dado muito certo, e justamente com a interação. No final nós vamos falar sobre essa campanha do Abrace a Rádio Rio de Janeiro, que a Cláudia foi muito inspirada, porque a rádio hoje ela é diferente graças a essa realidade que nós vivemos, a nova era das redes sociais. Isso foi uma mudança imensa. O nosso grande público, que é o público fiel, é o público do radinho. O público do radinho, ele é aquele público que realmente abraça. Sim, com certeza. É, foram eles que fizeram nós chegarmos até aqui. Mas eles são tão dedicados que às vezes eu brinco, eu falo assim, ó, você que está no seu radinho de pilha, corre, vai agora, vai lá no Face, vai no YouTube. Aí uma ouvinte escreveu assim, Eduardo, fica mandando a gente correr, eu saí correndo para compartilhar o programa, eu caí, o radinho caiu junto. Eu falei, imagina a senhora caindo. Manda a conta do médico para ele. É. Mas e aí o debate na Rio hoje, ele traz temas difíceis muitas vezes, complexos, polêmicos, e que Kardec abordou. Isso é que é importante, eu queria que você chegasse nesse ponto, porque às vezes, na ânsia de escutar, nós deixamos de entender. E aí, alguém pode pensar, mas poxa, o Eduardo e a equipe estão debatendo um tema polêmico? A existência é polêmica, essa é que é a verdade. Mas se nós não falarmos sobre os assuntos, se nós deixarmos o assunto guardado lá na prateleira como se fosse um mistério que não pode ser debatido, portanto não será compreendido, não vale a pena. A doutrina espírita, ela só chegou aonde ela está justamente porque ela é trazida para o nosso cotidiano. Então se eu vou debater, se eu sou espírita, eu vou debater algum tema com alguém que não prima dos mesmos pontos de vista que eu não vou chegar a um consenso. Eu preciso falar com pessoas que pensam como eu. E nós tivemos tanto sucesso nessa nova ideia de programa, de maneira de fazer programa, que nós temos atraído muitos ouvintes não espíritas. Exatamente. E que se sentem acolhidos pela Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Então o número de ouvintes católicos, o número de ouvintes evangélicos que inclusive se declaram como contribuintes, participantes do Clube da Fraternidade. Recebi diversas mensagens nesse sentido aqui. E isso acontece porque a doutrina espírita, ela dá voz aos espíritos que somos nós. Nós não estamos para sentarmos em nenhum lugar e ficar ouvindo alguém fazer uma pregação na qual nós não podemos ter dúvidas, se tivermos, ficaremos em silêncio. Nós não podemos colocar o nosso ponto de vista, que precisa ser analisado para saber se o meu ponto de vista estiver incorreto, eu preciso modificá-lo. O debate na Rio hoje, nessa missão do Eduardo de poder dizer que tudo pode ser debatido à luz da doutrina espírita, porque doutrina. Somos uma rádio, né, com direcionamento espírita, é que faz esse sucesso extraordinário, além, volto a repetir, do esforço extraordinário do nosso companheiro para estudar. Não é possível você debater assunto nenhum, nenhum assunto. Não importa qual seja a ciência, e doutrina espírita também é ciência, se você não tiver conhecimento de causa. E nós buscamos manter a fidelidade doutrinária, mas isso não quer dizer que a gente só fique restrito às informações da codificação. Aqueles espíritos que vieram contribuir, porque Kardec deixa claro no livro A Gênese que a doutrina era progressiva e que novas informações chegariam, a gente procura trazer aqueles espíritos sérios, através de médiuns sérios, como Chico Xavier, como Divaldo Franco. Nem todo mundo gosta, não tem problema nenhum. A gente respeita, você não é obrigado a gostar. Tem gente que prefere focar somente na obra de Kardec. É um direito e não há nenhum problema. Mas é reconhecido o trabalho destes médiuns. Nós sabemos a importância do médium Francisco Cândido Xavier para o desenvolvimento da doutrina espírita no Brasil e no mundo. O trabalho também fantástico de divulgação do médium Divaldo Pereira Franco no Brasil e no mundo. São médiuns perfeitos? Não. Segundo os próprios espíritos responderam a Kardec, médium perfeito. Só Jesus, né? Que foi médium direto de Deus. Então, fora esse, somos falhos. Mas nós trazemos a colaboração desses espíritos sempre associando. Eu faço isso sempre. Se eu pego algo que foi dito por qualquer espírito, seja o Emmanuel, seja Joana de Ângelis, Manuel Filomeno de Miranda, nós vamos levar para dentro da codificação e mostrar ó, o que ele está falando e o Kardec disse aqui. Sim. Então essa é a base. E aí a gente já pode começar a entrar no Analisando os Fatos, que foi um outro grande desafio e é um programa também. A Cláudia participou de um dos programas Analisando os Fatos mais polêmicos que nós já fizemos aqui na rádio. O Analisando os Fatos era apresentado, como eu disse, pelo nosso saudoso já presidente Jadiel João Batista de Oliveira, junto com Djalma Santos, né? Duas pessoas importantíssimas na história da rádio. Djalma agora um pouco afastado por causa da idade, saúde, mas deixou aí uma grande contribuição. De vez em quando ele vem nos visitar e vai voltar ainda para visitar algumas vezes e até fazer uma pontinha aqui. Mas eles não podiam mais apresentar e eu comecei a apresentar o programa. E aí eu trazia os convidados. E nós tivemos diversos temas, porque o nome já diz, analisando os fatos. Então, se acontece um fato relevante na sociedade, é um fato que a doutrina espírita tem a contribuir. E eu lembro que acho que foi no ano passado, se eu não me engano, nós tivemos um desses fatos dramáticos, uma menina que foi violentada, era uma menina muito jovem, de 10 anos. Exatamente. E ela engravidou. E havia toda uma discussão, né, dentro da sociedade, se deveria ser feito o aborto ou não. E nós sabíamos de como esse tema era complexo, envolvendo uma criança, uma gravidez, uma violência, os aspectos jurídicos, os aspectos sociais, os aspectos espirituais. E aí nós conversamos, e eu sabia que por ser um tema complexo, eu não faço nada sem consultar a direção da rádio. Eu conversei com o grupo, né, da diretoria e falei da intenção de fazer o programa, recebi logo o apoio do Valdenir, nosso vice-presidente, apresentador do Ouvindo Você, do Respondendo aos Ouvintes. E eu falei, olha, Valdenir, a ideia é a gente tratar esse assunto de uma forma bem ampla, respeitosa, trazendo a contribuição dos espíritos, mas também trazendo a visão do psicólogo, trazendo a visão da assistente social. E aí eu convidei a Cláudia e ela, corajosa como é, que a Cláudia é uma mulher corajosa, ela aceitou o desafio. Convidei uma médica, né, uma ouvinte da rádio, espírita. Eu falei, olha, eu queria que você fosse como médica, não se preocupe em demonstrar conhecimento doutrinário, nós estaremos ali para isso. Você é espírita, você tem uma ideia, eu quero que você fale dessa realidade, do que é para a medicina uma gravidez de uma menina de 10 anos, quais os riscos, o risco de morte é muito grande. Enfim, quais são as possíveis complicações. Então nós temos que olhar por todos os ângulos. Para mim foi um programa marcante que nós fizemos. E nós conseguimos fazer esse programa sem criar grandes polêmicas. Isso é muito importante porque o Eduardo, quando teve, né, não só pelo conhecimento dele como profissional da psicologia, como espírita e como ser humano participante da sociedade, nós precisamos lembrar que nós somos seres únicos espiritualmente falando. Mas nós fazemos parte de um complexo social. Então, se você vai tratar de um assunto desse, você precisa lembrar da sociedade na qual essa criança iria viver, as duas crianças aqui poderia chegar e aqui já estava, os direitos violados que nós temos inúmeros, né? Isso aí toda a sociedade tem. Então, quando os direitos são violados, é preciso que a sociedade inteira se levante para proteger aquele que está sendo violentado de alguma forma. E a visão de como seria o futuro, porque nós temos o hábito de olhar o fato, o que está acontecendo agora. Nós não olhamos o que vem depois, porque todo assunto, o que eu acho interessante analisando os fatos é isso. O assunto ele vira a coqueluche do momento. Todo mundo fala, todo mundo tem opinião, aí todo mundo é médico, é jornalista, é especialista, todo mundo é tudo. Mas amanhã surge um assunto novo e aquele que era um problema hoje, ele deixa de ser visto. As consequências não deixam de acontecer porque ele deixou de ser um assunto do momento de estar sendo discutido. Ele continua. trazendo dor, trazendo angústia ou outras coisas mais. Então, eu acho interessantíssimo essa visão do Eduardo no Analisando os Fatos e das pessoas que participam com ele, porque os problemas deles não estão sozinhos, apenas com a pessoa que está vivendo. Então, é uma doença que nós vamos falar, vamos pensar por que essa doença chegou, por que ela cresceu, por que a sociedade está sendo traumatizada, etc., como é o caso de agora. Então, o que eu acho interessante no Analisando os Fatos, respeitando, logicamente, a opinião daqueles que escutam e ficam chocados, né? Porque acham que não se podia discutir isso dentro da doutrina espírita. Pode-se discutir tudo. Tudo. Tudo tem que ser visto, tudo tem que ser analisado. Nós somos a sociedade. Nós compomos essa sociedade. E como membro dessa sociedade, nós precisamos ter uma participação. A rádio faz parte dessa sociedade de comunicação. Então, ela precisa ter participação, senão não podemos ficar aqui falando. Vamos falar aqui sobre o que Jesus disse no Evangelho e não linkar o que o Evangelho ali está trazendo com o que está acontecendo hoje. Porque o futuro depende de nós. Eu sempre costumo dizer para as pessoas que dizíamos o tempo inteiro: o Brasil é o país do futuro, celeiro do mundo, pátria do Evangelho. Mas o Brasil é um espaço físico, mas é também um espaço espiritual, composto de espíritos que nele vivem, encarnados e desencarnados. Então, nós seremos, sim, o país do futuro, podemos ser, mas esse futuro ele tem que ser construído. O futuro não surge da cartola de um mágico. Ele precisa ser construído. E é essa construção a que um programa como Analisando os Fatos se propõe. Vamos construir esse futuro. Vamos fazer esse celeiro do mundo produzir. Pátria do Evangelho, sim, mas o Evangelho vivenciado por nós, porque o Evangelho significa boas novas. E essas boas novas, elas vivem no ser humano. E Analisando os Fatos inovou ainda mais, porque nós falamos, foi esse ano, eu acredito, sobre mediunidade. E aí nós tivemos uma ideia inusitada e testamos os nossos ouvintes e trouxemos aqui uma evangélica, que é a esposa de um dos nossos colaboradores, dos nossos programadores, que é o Amauri Santos Neto. Trouxemos a esposa dele, que ele me falava da mediunidade da esposa, e ela é evangélica, ela não é espírita. E aí nós fizemos o programa Analisando os Fatos, a evangélica que vê os espíritos. E a Isabela sentou aqui e deu um show. E aí a emissora da Fraternidade, você colocar uma companheira evangélica que frequenta a sua igreja, que se sente bem estar dentro dessa filosofia. Ela ficou aqui como se estivesse na igreja dela, falando da realidade dela, do que ela via, como é que ela via. E aí nós íamos trazendo a explicação doutrinária. Ó, Kardec diz isso aqui, o que ela está passando. E no final foi emocionante, porque a gente brincou com ela e falou assim: os nossos ouvintes estão perguntando aqui, Isabela, se você está vendo algum espírito aqui. Aí ela sorriu, ficou constrangida, falou: eu estou. Eu estou vendo um senhorzinho ali na porta, mas eu não sei quem é. Eu pensei, bem, deve ser o Gerson. E aí acabou o programa, o Amauri chegou em casa com a esposa e falou: mas eu vou te mostrar uma foto do Gerson para ver se... Aí ela falou: não, não era esse moço, não. Aí ele falou: meu Deus, mas como é que ele era? Aí ela descreveu um pouco, ele pegou uma foto de Bezerra de Menezes. Ela falou: era esse. Era ele que estava ali na porta. Aí a gente ficou muito emocionado com isso. E é para emocionar mesmo, porque quando Jesus disse a Pedro, né, tu serás a pedra sobre a qual eu vou erguer a minha igreja, ele estava falando do ser humano. Não estava falando do templo, construído sobre qualquer tipo de alvenaria, de palha, de pedra, do que quer que seja. Estava falando do ser humano. E esse ser humano, essa igreja, né, erguida sob os auspícios da Boa Nova, do Evangelho de Jesus, somos todos nós, desde que queiramos. Isso é a filosofia sobre a qual nós estamos levando essa igreja adiante. Não for a espírita, não há problema algum, porque onde um ou mais reunido em nome dele, isso aí, Jesus estará. Por isso que nós somos a emissora da Fraternidade. Ele nunca disse que seria nessa ou naquela filosofia religiosa, porque filosofia é forma de viver, de se entender, de compreender o mundo. Agora, o que essa filosofia vai levar para o mundo depende de cada um de nós. Foi ou não foi extraordinária a participação de Eduardo, gente? Nós vamos deixando aqueles que são assim a coqueluche da rádio por último. Nós vamos finalizar, obviamente, com o nosso presidente, mas ainda tem alguns aí para a gente conversar, para a gente bater papo, inclusive os que são chegados como novos, né, são os neófitos aqui no microfone, ainda vão estar aqui conversando com a gente. E nós costumamos encerrar esse nosso bate-papo. Eu espero que vocês tenham conhecido um pouco mais do Eduardo Araújo, desse ser humano que está aqui a serviço da doutrina espírita, a serviço da Rádio da Fraternidade. Então, nós vamos encerrar o nosso bate-papo pedindo a Eduardo o que nós pedimos também a todos. Uma mensagem para os nossos ouvintes, lembrando que nós estamos fazendo 50 anos porque eles estão conosco. Eu fiquei pensando muito nisso. A gente falou do abraço à Rádio Rio de Janeiro. Eu não tinha ideia, porque quando a gente está do outro lado, ouvindo no radinho, a gente não tem ideia do que a rádio representa na vida das pessoas. E quando eu vim aqui para a Rádio Rio de Janeiro, trabalhar aqui, estar nesses microfones, estar interagindo com vocês, como a gente interage, e eu acho que isso é o grande ganho que nós tivemos. O Gerson plantou a sementinha lá com o nosso site, e hoje nós estamos crescendo cada vez mais, falamos com pessoas de todo o Brasil, de todo o mundo, brasileiros espalhados pelo mundo. Eu fico emocionado com como o ouvinte da rádio, como o internauta que chega, ele abraça a rádio. É algo impressionante. A quantidade de mensagens que nós recebemos, vocês não têm ideia da quantidade de vidas que essa rádio salva. Eu não estou exagerando. Não estou fazendo drama. Essa rádio salva muitas vidas. É muita mensagem que nós recebemos diariamente. Teve uma ocasião, estou olhando para o relógio aqui, mas eu não posso deixar de destacar uma menina, moradora de uma pequena cidade de Minas Gerais, que eu não lembro nem o nome da cidade, uma pequena cidade lá de Minas. Ela mandou uma mensagem dizendo assim: esse programa é ao vivo? Aí eu respondi para ela na hora, pelo WhatsApp, sim, ele é ao vivo. Ela falou: eu moro em Minas, meu nome é fulana, eu tenho tantos anos, eu sou usuária de drogas e eu ia me matar. E de repente, essa rádio apareceu para mim. Vocês falam de espiritismo? Aí eu falei, sim. Ela falou assim: o que vocês estão falando aí me tocou. Aí eu perguntei: eu posso falar para os nossos ouvintes a tua história? Ela falou assim: pode. E aí eu contei. Quando eu contei, todo mundo começou a mandar mensagem, se solidarizando com ela, dizendo que ia orar por ela. E ela falou: estou emocionada. Eu estou emocionada, vocês salvaram minha vida. Gente, eu podia ficar aqui contando tantas histórias, mas assim, a minha mensagem é abrace a Rádio Rio de Janeiro, porque essa rádio, ela salva vidas. Ela reergue vidas, ela salva vidas, ela divulga a doutrina que liberta, né? Ela divulga a doutrina que consola, que conforta, não por acaso é o Consolador prometido. E com essa mensagem linda de Eduardo, nós encerramos esse bate-papo, né? Sempre lembrando que o programa Movimento Espírita em Foco, na verdade, é um programa de conversa, de bate-papo, de divulgação, um programa de entrevista, mas nós não podíamos comemorar os 50 anos sem entrevistar aqueles que fazem a rádio acontecer. Eu vou me despedir de vocês e passar depois a palavra para o Eduardo, então agradecendo a sua audiência, a sua participação. Se você está falando conosco no chat, continue, porque nós estamos aqui para poder responder a sua mensagenzinha, seja pelo Facebook ou pelo WhatsApp, e dizer para você: abrace a Rádio Rio de Janeiro, fique conosco. Um final de semana de paz, de luz, tranquilidade, saúde. E até a semana que vem, Eduardo, suas despedidas. Obrigado, Cláudia. Minha admiração por você, pelo seu trabalho, pela sua dedicação. Cláudia é uma guerreira, trabalha intensivamente para divulgar a nossa rádio. Ela que é a nossa diretora de marketing. Não é só nesse programa aqui não, vocês não têm ideia do trabalho que a Cláudia realiza para fazer a rádio se tornar mais conhecida, fazer com que a rádio faça parcerias, atrair recursos para a nossa emissora da Fraternidade. E o meu agradecimento a vocês, que são ouvintes da rádio, que são colaboradores da rádio, que ajudam a manter a nossa programação no ar. Vocês também estão colaborando para salvar vidas e para levar a mensagem confortadora nesses tempos difíceis do nosso Mestre Jesus. Muita paz a todos. Você acabou de ouvir Movimento Espírita em Foco.